bruta aqui não, malandro. A pegada tá bruta. Isso que dá pra ficar uns dias sem acelerar, malandro. O cara fica tarado. Mano Brown pegou eu de motor cheio, malandro. E eu tô no modo fraco, malandro. Vou botar no modo race essa porra. Eu tô no standard, modo de mais manso, mais mocinha de tudo, malandro. Se botar no modo A, a mulher voa da garupa, cê é louco. Brincadeira vai ser boa hoje, malandro. Olha o botão do capeta aqui, ó. Modo A, o bagulho sai do chão, malandro. Estreitou a parada aqui, mano. Dá um confere aqui no esquema, porque tá ligado, né? Cê é louco, velho. O bagulho tá muito bruto. Ai, caralho. O bagulho tá muito bruto, mano. É um pulo na frente, não tem como. A parada já tava como já, mano? Já tava ignorante aí. Depois dessa revisãozinha aí, cê é louco, mano. O bagulho vai dar 299 de quinta e sem cara feia, malandro. Pode ter certeza. Empurramos head do Mano Brown, malandro. É, mas o bagulho ali é mais embaixo também. É full, tá com ponteira. O bagulho tá ignorante também, malandro. Essas obras aqui tem que ficar ligeiro. Faz uns dias que não vem pra cá. Eu não sei como que tá o moio aqui, entendeu? Eu não sei como está o moio. Levantei já. Confirmando aqui, ó. Tudo ajustado, malandro.
Pense na motinho que tá no chão agora. Cê é louco, mano. Dá um conferes aqui que a parada tá louca ali em cima, hein. Sempre tá aqui. Tava antes hoje, mano. Tava antes total. Dá um corte no vídeo por aqui, rapaziada. Estamos subindo a serra aqui, imigrantes. Já desentrulhamos os cabos aqui com as redes aqui, ó, o couro comeu, a madeira entortou. Já já tem mais, rapaziada. Fui!